Olá, bom dia! Estamos iniciando com você mais o Café com Deus. Hoje, dia 30 de maio, o tema Unidos pelo Amor. Texto bíblico: quem causa problema em sua família herdará somente vento. Provérbios 11, versículo 29, a parte A. A busca para alcançar os nossos sonhos é algo que arde fortemente no coração de muitas pessoas. Quando os sonhos são demasiadamente grandes e ambiciosos, as pessoas, para alcançá-los, costumam fazer críticas pessoais, muitas vezes trabalhando duro e passando tempo demais longe da família. Desta forma, à medida que se aproximam de seus próprios sonhos, acabam se afastando, sacrificando os seus relacionamentos em prol de algo que, quando alcançado, não preencherá o vazio de um lar abalado e solitário. Contudo, não existe nenhum sucesso na vida que faça valer o fracasso dentro de casa. Para ser abençoado em família, é necessário priorizar os planos e projetos de Deus acima de qualquer plano individual. Muitas vezes, buscar-se aprovação e sucesso das pessoas de fora enquanto a família é negligenciada. Nunca abandone os de sua casa, porque Deus os colocou em sua vida. Portanto, dê o seu melhor. É fato que tempestade pode aparecer e problemas de relacionamento familiar surgirem. Contudo, a pacificação e o perdão devem ser exercidos para prevalecer o amor. Dedique-se o máximo à sua família, independentemente das dificuldades e dos fracassos que você acaba enfrentando no dia a dia. Valorize a sua família e juntos caminhem em direção à realização de novos e incríveis sonhos. Ainda que vocês tenham enfrentado tempestades internas, lembre-se, o melhor sempre será o caminho do perdão e da reconciliação, pois assim farão a vontade do Pai e desfrutarão de uma família construída em princípios inabaláveis. Você não é bem-sucedido apenas pelo que tem, mas pelo que fez e como fez para chegar aonde chegou. Que estas palavras possam preencher a tua vida de bênção e de sucesso. Oremos, Pai querido, na manhã deste dia nós estamos aprendendo um pouco mais sobre o perdão, sobre reconciliação e aproximação. Nos ensina, ó Pai, chegar a este nível de perfeição, perdoando os nossos pecados, nossas falhas, por palavras, pensamentos e obras. Nos ensina a cada dia a aproximar de Ti. Abençoe também, Senhor, esta vida que está orando comigo. Protege ele, protege ela, indo, voltando do trabalho, no seu lar, junto da sua família, pois a melhor opção é a reconciliação e o perdão. Senhor, nunca deixe faltar o necessário, que é o amor e o pão de cada dia. Eu quero entregar tudo em Tuas mãos, porque assim nós cremos na vitória. Em nome de Jesus. Amém. Que o amor de Deus Pai, a graça do Filho Salvador Jesus e as consolações do Espírito Santo estejam com todos. Ah, compartilhe Café com Deus com seus amigos, para que também eles possam ter uma vida abençoada por Deus.